Pessoal, chegamos no coração de Madrid aproximadamente. Estamos aqui na Plaza Mayor, uma praça gigantesca. E essa estátua aqui é de Dom Felipe III, gente. Mas além de Dom Felipe III, a gente encontra também até o King Kong, gente. Até o King Kong veio participar aqui do vídeo do Drake pelo Mundo. Além do King Kong, tem Mario, Luigi, tem até o... Esqueci ali o nome do cidadão ali, mas tudo bem, gente. Gente, essa praça aqui, ela tem 129 metros quadrados, retangular, de comprimento e 94 metros de largura. Olha o tamanho e a grandeza dessa praça. Gente, tá vendo aquele rapaz ali, ó? E aqui também nessa praça tem moradores, além de ter vários escritórios de empresa, gente. Cara, deve ser muito legal morar numa praça tão icônica como essa, aqui no coração de Madrid. Ou também deve ser muito barulhenta, né? Morar no coração dessa praça. Mas, para quem mora aqui, é porque tem um poder aquisitivo bem grande, né, gente? Fala, galera do canal Drake pelo Mundo. Gente, estou no coração de Madrid. Estou na Plaza Mayor. Essa plaza que tem ali Felipe III em cima do seu cavalo majestoso. Essa praça que tem 129 metros quadrados de comprimento e 94 de largura. Aonde o dia está apenas começando. Gente, já está cheio de turista. Ô cidadezinha que eu tenho certeza que daqui a pouco, quando o sol estiver ali com seus 10, 12, 15 graus, vai entupir de gente essa praça. E hoje tem jogo do Real Madrid e City, final da Champions League. Não vou assistir, porque eu vim para fazer vlog pela cidade. Mas você aí que é fã de futebol e do Real Madrid, hoje tem jogo nessa cidade. E eu vou gravar um pouquinho da entrada, de como que é essa torcida do Real Madrid aí, do City, fazendo barulho nas ruas dessa cidade maravilhosa que é Madrid. Gente, já mostrei para vocês aí Felipe III, os Simpson, Mario e Luigi, King Kong. Nessa praça tem de tudo, tem até o Drake Correa também aqui, Drake pelo Mundo. Gente, tô muito feliz, vou trazer o máximo que eu puder de informação sobre Madrid. E nada melhor do que começar um vídeo, um vlog no coração de Madrid, que é a Plaza Mayor. Então, conheçam junto comigo um pouquinho de Madrid, um pouquinho da sua cultura, da sua gastronomia, da sua arquitetura, que, gente, sem comparação, né? Eu já fiquei impressionado com Sevilha, então eu tenho certeza que vou me impressionar mais ainda com Madrid, porque eu sei que essa cidade, ela é pensada para o turismo. Tudo aqui é pensado para o turismo, ou seja, para nós brasileiros ou qualquer turista gastar dinheiro. Mas o Drake Correa ainda está começando a sua vida de YouTube, não tem como gastar muito. A gente tem que ir, né, aos pouquinhos. E, gente, também aqui na cidade de Madrid dá para você conhecer Madrid gratuitamente. E eu vou mostrar para vocês como através desse vídeo, hein? Fique ligado, que vai ter bastante conteúdo nesse vlog. Vamos lá. É disso que eu tô falando, gente. Olha só o movimento de carros, os bares, restaurantes, estão tudo abrindo ainda. Tá muito cedo, tá frio, tá 6 graus aqui. Mas olha como é que já tá chegando. Olha como que já tá chegando de turista aqui nessa praça, nesse ícone aqui de Madrid. Os madrilenhos com certeza têm muito orgulho dessa praça. Gente, olha a quantidade de turista, gente. Olha ali. Pessoal, saindo aqui da Plaza Mayor, esse lugar icônico e pitoresco, a gente vai direto para a Puerta del Sol.
E realmente Madrid foi pensada para o turismo, gente. Saindo aqui da Plaza Mayor, a gente passa por esse portão, portal, arco, seja lá qual for o nome que a gente pode dar para isso, que é muito bonito também. A gente segue aqui direto para Porta del Sol. Espero que seja assim que se fala em espanhol. Eu vou usar aqui meu portunhol, gente. Gente, cara, não é nem 9 horas da manhã. Como que pode ter tanta gente na rua e no frio? E olha só, é só turista, assim como eu, tá cheio de turista, gente. E saindo aqui da Plaza Mayor, vamos direto para Porta del Sol. Essa Porta del Sol também é um lugar icônico aqui de Madrid, aonde, se eu não me engano, é lá que você encontra o brasão da bandeira da Espanha, o urso e o mandronho, acho que é assim o nome, mas lá eu vou saber corretamente o nome. Então, seguindo por aqui, gente, para vocês verem, ó, ainda não tá nem. Olha, falando em urso, olha aqui que a gente encontra aqui, ó. O urso aparentemente tá por toda Madrid. O urso faz parte mesmo da cultura aqui dos madrilenhos, aparentemente. Vamos lá, gente. Junto comigo. Pessoal, Madrid sabe vender muito bem, viu? Porque você olha para o lado esquerdo, direito, para frente, para trás, tem loja de souvenir, de lembrancinha para todos os lados. É muitas lojas de lembrancinha. Você não sai de Madrid, eu tenho certeza, sem a sua plaquinha, sem a sua caneca, sem seu ímã de geladeira, só se você não quiser, porque, cara, tá em cada cantinho, lembrancinha aqui para você levar pro seu país de origem, Brasil, ou seja lá qual for o país que você esteja morando, tem muita lembrancinha para todos os lados. Olha só a quantidade de gente, não para de chegar gente, meu Deus. Eu não sabia que a Espanha era tão visitada. Olha só, gente. Olha o que eu tô falando, ó. Mais lojas de souvenir. Mais lojas de souvenir. São muitas e muitas lojas, gente. Ó. Uma maior que a outra, uma mais bonita do que a outra. São muitas lojas. Ó. Muitas e muitas lojas. Eu não vou sair sem a minha plaquinha de souvenir. Com certeza não vou sair. Vamos lá, gente, junto comigo, à procura da Porta del Sol. A arquitetura do lugar realmente é muito bonita. Primavera chegando, gente. Olha aí como é que tá as árvores. Primavera chegando. Na verdade, já chegou. Gente, é aqui, gente. É aqui a Porta del Sol. Olha ali o tio Pepe ali, ó. Tio Pepe. Ícone aqui de Madrid também. Mais uma estátua ali que eu não sei de quem é, mas vou já saber. Brasileiro curioso, sagaz. Não pode deixar de conhecer um país sem saber da sua história. Ih, gente, tá cheio de polícia. Polícia para direita, polícia para esquerda. E turista, né, gente? A quantidade de turista. Quantidade de turista. Ó, olha como Madrid foi pensada pro turista. Olha ali, ó, mais souvenir. Mais souvenir, gente. Oi? Quem tá vendo esse vídeo de manhã? Bom dia, bom dia. Dá o bom dia pra mim aí, hein, gente? Bom dia pra vocês também. Gente, muita gente aqui na Porta del Sol. Cadê o urso? Será que eu tô enganado, né? Aqui que tem um urso. Cadê o urso? Eu quero tirar uma foto com o urso nessa praça. Olha só. Que lindo. Cadê o urso? Eu acho que eu me enganei, né? Aqui que tem um urso, não. É muita gente. Pessoal, uma coisa é certa. Madrid tem uma energia totalmente diferente
de alguns lugares que eu já passei. É uma energia boa, é muita gente para lá e para cá, é fácil você se comunicar com as pessoas. O espanhol não é um idioma difícil como o francês ou o inglês. É fácil de você chegar, perguntar alguma coisa e se comunicar com as pessoas. É gente trabalhando, é gente turistando, é gente comendo, é gente gastando, é gente gritando. E aquilo ali, meu Deus do céu, o cara tá. Cadê a polícia? Cadê a polícia? Algumas pessoas com problema, né, gente? Todo mundo é assim. Vou sair de perto dele. Cadê a polícia? Cadê a polícia? Tanta gente que a polícia tá achando que. Mas tudo bem. Ah, gente, achei o urso! Achei o urso! Tá ali o urso, pessoal. É ali que eu vou tirar minha foto. Símbolo importante de Madrid. Eita, lá polícia. Pronto. Agora sim. Muito bom. Parabéns. Lugar tão turístico, não pode ter uma pessoa gritando, assustando as pessoas aqui. Parabéns à polícia de Madrid. Gente, tá aqui o famoso urso. Tá aqui o famoso urso. Madrônio, agora descobri o nome da árvore. Madrônio, gente. Olha aí. Símbolo histórico aqui de Madrid, gente. O urso e o Madrônio. É aqui que eu vou tirar minha foto. Gente, o urso e o Medronho é o lugar mais concorrido aqui pelos turistas. Olha só, para tirar uma foto. Realmente é um símbolo aqui de Madrid. E tá vendo ali, gente, o rabinho e a parte traseira do urso tá brilhando. Dizem que se tocar no rabinho ou na parte traseira dá sorte. Vou tocar aqui, gente. Vamos lá, sorte pro Drake. Agora sim, agora vai, hein? Gente, essa é a lenda. Se tocar no rabinho e na pata traseira, por isso que ela tá brilhando daquele jeito ali. É que dá sorte para quem tá visitando aqui em Madrid. Olha só. É o ponto mesmo mais procurado para tirar foto aqui nessa praça. Gente, ali também a gente tem o edifício mais antigo, tá? Vou chegar lá perto e gravar para vocês. Pessoal, esse relógio aqui é o relógio das 12 Badaladas. É aqui que muitos madrilenhos e pessoas como os brasileiros que estão morando aqui na Espanha se encontram no final do ano para as 12 Badaladas, ou seja, para a virada do ano. É nessa praça aqui histórica que muita gente se reúne para a passagem do Ano Novo. E esse relógio está situado no prédio dos Correios aqui de Madrid, gente. Ou seja, essa praça é muito importante para os madrilenhos. Esse é o famoso edifício real da Casas dos Correios aqui da Puerta del Sol. Então, gente, quando você ouvir falar desse edifício, é aqui ponto de encontro histórico dos madrilenhos. E é muito bonito. Muito bonito mesmo. Pessoal, e quem será esse cidadão sentado nesse majestoso cavalo bem no meio da praça Puerta del Sol? Gente, é o rei Carlos III, o monarca espanhol.
É ele que está bem no coração da praça, centralizado. Chama bastante atenção. Essa estátua, ela é de bronze. Essa cor, pessoal, vou dar um zoom aqui, ó. Tá um pouco azulado. Quando vocês verem uma estátua nesse tom azulado, é porque ela é de bronze, gente, tá? Esse azulado aí demonstra que essa estátua todinha, ela foi feita de bronze. Por isso que ela tá nessa cor azulada devido ao tempo, né? Mas é bronze, viu, gente? A gente remete à cor do bronze, o marrom, né? Mas ela, quando foi inaugurada, com certeza era marrom, mas ao longo do tempo vai ficando dessa cor. Ou seja, é bronze puro aí, viu? Gente, depois do rei Carlos III, tem aqui o prédio do Tio Pepe. É também um prédio bastante famoso, a gente vê aí que a maioria dos vlogs mostra esse prédio, também está situado no meio da praça. E a gente percebe, gente, que Madrid realmente é uma cidade muito turística. São 10 horas da manhã ainda e olha a quantidade de pessoas. E tá frio, hein, gente? Tá menos de, tá menos, de 10 graus, viu? Acho que tá batendo uns 8, 9 graus agora. E é muita gente, muita gente. Olha, a energia aqui é muito boa, gente. É muito boa a energia dessa praça. Ali na Plaza Mayor também, muitos adolescentes, bastante criança, bastante família. E eu estou gostando bastante de conhecer Madrid. Olha que eu só estou nos dois pontos turísticos ainda. Apenas em dois, que é a Porta del Sol e a Plaza Mayor. E, gente, agora é hora de eu tirar a minha foto ali com o Lúcio Medronho. Eu sempre quis tirar uma foto aí desde quando eu comecei a procurar vídeos sobre Madrid. E eu falei, no dia que eu for em Madrid, vou tocar no rabinho, vou tocar na pata desse urso. Não porque eu acredito em sorte, mas porque eu vejo as pessoas fazer e me deu vontade de fazer. Eu acredito em Deus. Deus é que me conduz, conduz minha vida. Deus é que me dá força para eu estar aqui filmando e vivendo do que eu gosto de fazer, entendeu? Então, peguei ali no rabinho e na pata, mas não sou muito de sorte não, desse tipo de coisa, sabe? Eu acredito em Deus e na proatividade do ser humano, né? Se o ser humano é proativo, se ele quer trabalhar, se ele corre atrás dos sonhos dele, é ele, Deus e a família. E, no meu caso, Deus, família e meus inscritos aí. E, gente, não esqueça de dar seu like, gente. Se você está até agora assistindo esse conteúdo comigo, sentindo a energia boa dos turistas, dos madrilenhos, por favor, curta aí esse vídeo, dá seu like. E essa mulherada aqui, ó, gente, não cai no golpe, não. O golpe está aqui, cai quem quer. Olha aí, gente. Graças, graças. Aquilo ali é o golpe, hein, gente? Aquela mulherada com aquele raminho de folha ali, de sei lá, de capim. Ela te oferece, quer fazer, quer benzer ali. Eu tô até filmando ela ali, ó. Não cai, você que vier em Madrid, não cai nesse golpe, não. Ela já vem querendo benzer a tua mão, a tua testa, a tua cabeça. Tá mais fácil eu benzer ela, gente, do que elas me benzer. Essa cidade é muito turística, gente. A gente tem que ter cuidado. Olha ali, gente. Aquilo que eu falei para vocês, todo mundo tocando na patinha do urso e no rabo. É tradição, gente. É tradição. Que legal. Então, pessoal, esse lance da mulher chegar com você e querer tocar na tua mão, fazer uma cruz na tua testa com esse raminho aí de capim, eu vi lá em Sevilha. E, gente, Drakezinho já é cascorado, esses negócios aí de. Não, não é comigo, não, não cola, não. Então, você que vem aí em Madrid ou na Espanha, qualquer lugar da Espanha, e vê esse tipo de pessoa com esse ramo de capim na mão, já não deixa nem tocar em você, porque eles vão querer rezar, benzer, fazer alguma mandinga lá, e no final, o que que eles vão querer? Dinheiro, gente, dinheiro. E se você não der dinheiro, ainda vão ficar muito chateados. Então,
Nem deixa chegar perto, fala, vai logo falando graças, graças, graças. E é isso, gente. Pega a dica, hein? Pega a dica. Gente, você também que está visitando Madrid, Madrid, você pode chegar aqui na Porta del Sol direto de metrô. Ó. Metrô Sol. Vou mostrar para vocês um pouco o metrô por dentro. Ou seja, eu não sei em que ponto você se encontra ou vai se encontrar no futuro em Madrid, mas você pode chegar direto de metrô já na Porta del Sol. Vou mostrar para vocês o metrô. Ó, gente. Chegou aqui de metrô. Só é subir as escadas que está logo atrás de mim. E você já está direto na Porta del Sol. Então é muito fácil. Madrid realmente está muito conectada com seus pontos turísticos. E é muito fácil chegar. Gente, a minha dica para você que está chegando em Madrid, assim como eu, é comprar o bilhete de 10 passagens. Aqui, ó, adquirir tarjeta de transporte. Eu acho que é tarjeta. Aqui se fala tarjeta, que é o cartão. E aí, gente, eu comprei esse aqui, ó, 10 viagens. Então, eu selecionei aqui 10 viagens. Clicou aqui, ó, ele custa 6 euros e 10 cêntimos, tá? Mas tem um porém aqui, uma observação. Quando você comprar, o valor vai ser outro. Ó. Então, o valor final é 8 euros e 60 cêntimos. Por quê? Porque você está comprando a tarjeta. A tarjeta é 2 euros e 50 cêntimos. Então, a soma dos dois vai dar 8 euros e 60 cêntimos, tá? Então, aqui, ó. Metrô, metrobus, é metrô e bus. Com esse cartãozinho aqui, com 10 passagens, você pode usar o metrô e o bus. E, gente, é muito legal. Olha aqui, ó. Né? Selecionar, só um. E aí, deseja cópia ou fatura. Ó. Né? Como eu já comprei o meu, isso aqui é uma dica que eu tô dando de viagem para quem tá chegando em Madrid. Tá bom? Vou mostrar aqui meu cartãozinho para vocês. Cadê o cartãozinho? Tá aqui, ó, gente. Ó, meu cartãozinho. E agora eu tô tranquilo para andar por Madrid. Ó. Tranquilo aqui, eu posso andar de metrô e de bus. Beleza, gente? Então, para você que tá chegando em Madrid, Madrid, pega essa dica. Pessoal, saiu aqui do metrô Porta del Sol, você já cai diretamente aqui na praça. Galera, se liga nesse artista de rua que tá tocando. Eu tô aqui há 15 minutos. Há 15 minutos ele tá tocando, gente. E eu vou te falar. Galera, se liga nesse artista de rua aqui em Madrid, na Espanha. Gente, as pessoas não param de colocar dinheiro ali naquela caixa. Em apenas 10 minutos, só pela minha contagem, esse cara já fez mais de 40 euros. Mais de 40 euros. Olha lá, mais um, mais um. Bravo! Gente, 10 minutinhos. 10 minutinhos, gente. Ó, mais gente. O cara arrebenta no que ele faz. E as pessoas... Olha, mais gente. Ó, mais gente colocando. Olha, olha só, gente, isso. Olha só. Cara, que energia, velho. Que energia aqui na Espanha, viu? Nossa, que energia, velho. Olha só, nossa. Maravilhoso, né? Artista sendo reconhecido aqui na Espanha. E o cara novão, hein? Tá fazendo mais dinheiro do que muita gente trabalhando na CLT. Thank you.
Pessoal, esse vídeo, gente, de verdade, eu espero que vocês tenham gostado muito desses primeiros pontos turísticos que eu trouxe para esse vlog. Eu vou ficar por aqui, porque senão o vlog vai ficar muito longo. E eu quero trazer vlogs como esse, de pontos turísticos aqui de Madrid, contar um pouco da história sobre esses pontos turísticos, dar as dicas que eu aprendi, que eu estou usando aqui em Madrid, para você, quando estiver vindo a turismo aqui em Madrid, também poder ter o mínimo de informação. Em um dia ou em uma semana, a gente não vai conseguir adquirir o máximo de informação, o máximo de dica de quem já é um morador local. Mas o que a gente consegue absorver, eu tento passar aqui nesse vlog para você se locomover ou até pagar menos no transporte público, como essa dica que eu dei aí na tarjeta, que é o cartão. Beleza, gente? Então, de verdade, se você gostou desse vlog da Porta del Sol e da Plaza Mayor, um pouquinho da história que eu trouxe desses belíssimos dois pontos turísticos de Madrid, dê seu like, gente. Compartilhe esse vídeo com seu amigo, com seu familiar. Gente, tem muita gente assistindo os vídeos do canal, mas está se esquecendo de se inscrever no vídeo. Gente, então é muito importante você se inscrever no canal Drake Pelo Mundo. Tenha certeza que, além de Suíça, Portugal, Espanha também entrando aqui no radar do canal, eu vou trazer o máximo de informação e entrevista. Gente, eu sei que eu vou conseguir entrevistar brasileiros, moradores da Espanha. E vou trazer o máximo de informação desses moradores a partir do momento que eu encontrar. Mas, gente, tenha certeza, se eu encontrar moradores aqui na Espanha sendo brasileiro, eu vou conseguir entrevistar. Porque vocês sabem que eu consigo chegar, conversar e, né, vou ali conseguir fazer com que essas pessoas falem um pouco da vida delas aqui em Madrid. Então, meu muito obrigado para aquelas pessoas, para aqueles inscritos que já acompanham o canal desde o primeiro mês do canal, que estão comigo até hoje. Então, gente, meu muito obrigado para aqueles que estão acabando de chegar aqui, caíram de paraquedas no canal. Gente, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, gente. Muito obrigado.